Em Jerusalém, o grande rei Jesus entrou para terminar o que o Pai lhe confiou. Logo foi traído e preso, levado como um réu, acusado por dizer: sou filho de Deus. Humilhado, machucado, foi no caminho do Calvário. Levou a própria cruz, onde foi crucificado. Mesmo quase morto, humilharam-no ainda mais. O mataram sem saber que era o rei. Quando o rei Jesus, num brado, expirou, toda a multidão temendo logo entendeu: era mesmo o filho do grande Deus. Cristo envolto em pano, sepulcro foi elevado. Parecia então estar tudo acabado, mas ele era Deus e a profecia se cumpriu. Ao terceiro dia, Cristo ressurgiu.